Fala, riqueza. Beleza? Mais um ressuscitado aqui na bancada. iPhone 14 com falha crônica na memória. Aparelho estava apagado. Fiz a análise. Removi a memória original, uma pecinha minúscula e delicada, e substituí por uma nova memória, compatível e estável. Esse defeito é comum. Nesse modelo, viu? Quando a memória NAND falha, o celular simplesmente morre. Tá com o seu apagado aí? Chama no WhatsApp. E fala comigo, professor Eduardo. Aqui a gente resolve de verdade.